Natal. Eu não vou conseguir escrever. Você me conhece. Você sabe que eu não gosto do Natal. Tá legal, só deixa na minha mesa. Eu amo o Natal. Prazer, Tom. Lisa. Acho que eu nunca te vi feliz assim antes, sabia? E aí, qual é a pegadinha? Como assim? Não dá pra ser tão perfeito. O que é que pode dar errado? Papai Noel existe? Eu não quero tirar a diversão dela em acreditar no Papai Noel. Mas e se ele existir? Que o Papai Noel existe. É? Eu acredito no Papai Noel. Pra resumir, você ama ela e ela também ama você. Eu garanto que ela vai aceitar você do jeitinho que você é. Ai, eu não sei se eu aguento. Natal. A obsessão de um homem. O pesadelo de uma mulher.